23 de julho, Santa Brígida. Brígida nasceu em 1302 e ficou órfã de mãe ainda pequena e foi educada por uma parente próxima. Aos 10 anos, ouviu um sermão sobre a paixão e morte de Cristo que marcou, que a marcou por toda a vida. Foi dada em casamento, ainda muito jovem, ao príncipe Ulfo, homem de formação cristã, muito superficial, entregue ao jogo e ao luxo. Mas Brígida era jovem, de caráter forte, e exerceu grande força moral sobre o esposo, que se tornou fiel, acompanhando a esposa nas práticas de piedade. Do casamento, nasceram 8 filhos, um morto em tenra idade, outros, educados pelo exemplo e palavras de Brígida, na mais firme piedade e religiosidade. Com a licença do marido, fundou um hospital, colocando-se ela própria como enfermeira e ajudante nos serviços mais humildes. Com o marido, realizou também uma romaria ao célebre santuário de Compostela, na Espanha. O esposo faleceu quando tinha apenas 32 anos. Então, dedicou o resto de sua vida à educação dos filhos, ao serviço aos doentes e pobres, e ao exercício de piedade, à oração e mortificação. Passava todas as noites várias horas em adoração ao Santíssimo Sacramento, e em cada dia servia alimento a várias pessoas pobres. Fundou um convento, dando-lhes a regra de Santo Agostinho. Organizou também a ordem masculina, dando assim origem à célebre Ordem de Santa Brígida. Ela mesma se fez religiosa no convento que fundara. Brígida faleceu em Roma no dia 23 de julho de 1373. Oremos. Senhor nosso Deus, que revelastes a Santa Brígida os mistérios celestes, quando meditava a paixão do vosso Filho, concedei-nos exultar de alegria na revelação da vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Levai a todos a alegria do Senhor ressuscitado. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.